vocês. Hoje eu tô de Hulk. Ó. Bom dia, gente. Começando mais um dia por aqui com Chico. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Não deixem de deixar o seu joinha pra gente. Se inscrevam se ainda não forem inscritos e bora pro caroço de abacate já tá dando pra gente passar pra um vasinho pequeno, então a gente vai fazer isso agora, eu com o Chico. Olha o tamanho que a raiz já tá, a folha também, então eu vou passar pra um vasinho pequeno e depois que a gente passa pra terra. Dois abacateiros em construção, olha que coisa linda. Esse aqui já tem uns 2 meses, um pouquinho mais talvez, e esse aqui tá aqui, dona Washington toda formosa, e o Chico. Tô colocando a casinha delas aqui embaixo, a delas mesmo. Eu não consegui fazer ainda a casinha de madeira, o apartamentinho, mas eu queria que elas se acostumassem. Aí eu coloquei a da Good do Pintinho, do Washington. Tem um pouquinho de milho. E a água para elas aqui. E elas estão achando interessante. O Galo e a Augusta, eles não dormem dentro de casa nenhuma, eles dormem em cima da casa da Washington, a vida inteira foi assim. E a gente está fazendo... Claro, senhor. A gente está fazendo um puleiro para elas. Arrumamos uns pedaços de madeira e vamos fazer um puleiro para elas. E até ficar pronto, vou deixar a casinha delas aqui embaixo para elas irem se acostumando. Para elas é muito melhor aqui, é muito mais seguro e fechadinho. Tá ficando muito frio à noite aqui, né?
aqui em casa e eu vou fazer um pouco de pasta de amendoim, que eu gosto muito de comer com banana, de lanchinho assim, e um pouquinho de paçoquinha pra gente também. Vou começar pela paçoquinha, porque daí não tem problema de continuar com o mixer sujo, pra não ter que lavar a louça duas vezes. Então eu vou usar 250 gramas de amendoim, um pouquinho de sal só, e meia xícara de açúcar. Aí é só bater tudo num mixer até virar só uma farofa. Não é para deixar virar uma pasta, não. Eu vou mostrar o ponto. Aí quem tiver aqueles bicos de cortar massa, usa. Eu não tinha, eu cortei um cano PVC que tinha aqui em casa, lavei direitinho e vou usar isso para fazer o molde da paçoca. Então o ponto é esse, ó. Quando é uma farofa ainda, não chegou a virar uma pasta, mas quando a gente aperta, ela fica igual uma paçoquinha. Então agora o que eu vou fazer é ir enchendo esse meu molde bem apertadinho, apertando com o dedo assim para ficar bem presinho. Quando eu encher tudo, eu só empurro com cuidado. E virou uma paçoquinha. Vou fazer com todos agora. Como que é essa paçoquinha, filho? Amendoim. É delícia? Merece um joinha? Cadê seu joinha, então? Ah, gente, ele sabe das joinhas, vocês viram? Nossas paçoquinhas ficaram prontas. Deu um tanto, fora os que o Chico já comeu. O Chico já deve ter comido umas três, meu marido comeu uma. Olha que lindas. Caseirinha. Só com três ingredientes. Delícia. Então aqui eu tenho mais 250 gramas de amendoim, que agora eu vou fazer a pasta de amendoim. Chico tá aqui mandando bala nas paçocas, né, meu filho? Então, 250 gramas de amendoim e eu vou colocar só mais uma pitadinha de sal, igual eu coloquei na paçoca, só porque é bom dar um salzinho. E mais ou menos 2 colheres de sopa de açúcar. Mas mais um pouquinho. Mas é no gosto da gente. Mais um pouquinho. Já tá bom, meu filho. Mais um. Não! Tá bom, Chico, não, para. Tá bom. Um pouquinho. Não, amor, senão fica muito doce. E agora a gente bate até virar uma pasta mesmo, que agora a gente quer que vire a pasta. Pastinha de amendoim pronta também. Eu gosto de sentir o amendoim, então depois eu só triturei um pouquinho de amendoim e joguei e misturei aqui na pasta. É só bater até o óleo do amendoim soltar, não precisa botar nenhum tipo de gordura, só o amendoim mesmo. E essa cor que ficou pode variar de acordo com o amendoim que você usar. O meu amendoim estava mais branquinho, por isso que a minha paçoca e a minha pasta de amendoim também ficaram mais branquinhas, mas o sabor é o mesmo, uma delícia. Tô aqui com um caixote comum e vamos tentar ir desfazendo um desse para ir colocando as ripas certinhas aqui. Vou deixar bem fechado. Essa vai ser a parte de baixo. Vou botar mais uma ripa e aqui eu vou botar uma para impedir, quer dizer, aqui, né, para impedir que o feno fique saindo e os ovos também caiam no chão. Gente, meu marido saiu do trabalho tem pouco tempo e me ajudou a fazer o que faltava da casinha. A gente dando prioridade para fazer primeiro a da Washington, e quando a gente conseguir mais caixa, a gente faz as outras. Né, ursinho? Mas já tá bem tarde por aqui, então eu vou deixar ela. Não vou nem trocar hoje, não. Amanhã
A gente troca ela, mas a gente colocou o fundo, tá bem fechadinho o fundo. Fez uma... Botou umas tábuas aqui na frente pro feno não cair pra fora. E botou um pezinho pra não ficar num contato direto com o chão. Lá não é chão, lá é terra, mas... Sei lá, por medo de molhar, né? Não ficar molhando o fundo. Ficou bonitinha. Aí amanhã eu coloco o feno direitinho e ponho ela aqui. Eu vou encerrar então o vídeo por aqui. Já é de noite, a gente já até lanchou. Vou só dar um banho no Chico agora e a gente já vai dormir. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não deixem de deixar o seu joinha, se inscrevam se ainda não forem inscritos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!